E aqui a gente vai criar então um procedimento para selecionar a pasta dentro do Excel. Então, como é que a gente faz? Sub, ls, selecionar pasta, abre e fecha parênteses, tá? E aqui a gente vai criar então os objetos que a gente precisa. Primeira coisa que eu vou criar é um file dialog, tá? Que é um objeto, ele até apareceu ali, que é um objeto do Windows que permite que eu faça a interação, que passa, parece aquela pastinha onde a gente vai. Selecionar arquivos, vai selecionar pastas, abrir um arquivo, tá? A gente já vai ver isso. L-arquivo, que vai ser a nossa variável onde a gente vai guardar esse caminho, tá bom? Tab tá? para a gente alinhar aqui e dentar. E agora a gente vai criar então. Então a primeira parte é: nós vamos chamar o objeto passando os parâmetros, tá? Passando os parâmetros. Eu vou deixar tudo bem é, comentado que fica melhor para você. Então a primeira coisa, vamos chamar ele. File dialog, file dialog, que é aquele que está lá em cima, vai ser igual, então, application.file dialog, apareceu ali, file dialog, abre e fecha parênteses, e aqui a gente vai passar ele como file dialog, tem que escrever igualzinho, tá? Pipe dois pontos igual, e ele já apareceu aqui, ó. MSO, daí você tem quatro tipos. MSO file dialog, file picker, esse aqui é para pegar o arquivo folder picker que é para pegar a pasta tá, esse aqui é para abrir arquivo e esse é para salvar tá, então nós queremos pegar a pasta, selecionar a pasta então eu vou selecionar esse aqui ó mso file dialog folder picker tá, fazendo isso a gente já criou o objeto, tá aqui criado o criado objeto agora a gente vai trabalhar com ele tá, Vamos definir as propriedades dele o if if file dialog e end with para a gente não ter que ficar digitando filedialog ponto cada vez, tá? Então a primeira coisa que a gente vai fazer é alterar essa propriedade para true, tá? para true que permitirá a seleção de vários arquivos. No momento como a gente não está trabalhando com arquivo, isso não vai fazer importância nenhuma. Mas eu já vou deixar todas as propriedades iguais para depois a gente poder usar no arquivo também, tá bom? ponto hello, multi multiselect tá vai receber igual a false tá ou seja não vai poder selecionar múltiplos arquivos vai selecionar somente uma pasta no momento aqui a segunda a gente vai determinar então a forma de visualização dos arquivos ok forma de visualização dos arquivos e aqui a gente vai botar como ponto initial view tá ele vai receber então mso File, Dialog, View Details, tá? Então ele vai mostrar aquele formato de detalhes dos arquivos. Como eu disse, tem algumas propriedades, essas duas aqui não vão ser nem utilizadas na seleção de pasta. Mas como eu vou copiar isso aqui depois, vou usar para fazer a seleção de arquivo, então eu já deixo pronto, tá? E a última parte aqui é filtro de arquivos. Filtro de arquivos. Então você pode colocar vários também, tá? É, quais são os arquivos que eu estou querendo filtrar? No momento, então, eu vou deixar comentado, mas seria, vou botar aqui primeiro né, para poder digitar, filters.add, e aqui você vai colocar, então, o tipo de arquivo. Pode ser, por exemplo, é, xlsm, qualquer arquivo que você quiser. Excel, por exemplo, ponto e vírgula, aqui eu vou colocar ponto, asterisco, ponto XLS, x tá? Vírgula 1, um, position, Tá? Então, esse aqui são os tipos de arquivos que vão ser -se filtrados. Como eu estou trabalhando com pasta, não vai ser utilizado, eu vou até comentar ele aqui, tá? Não tem importância esse caso ali. E agora eu determino o driver inicial. Ah, o driver inicial é aonde ele vai começar procurando. Determinar qual o drive inicial. Como assim? Em que caminho ele vai começar, né? Em que caminho? Vou dar um Alt F11 e aqui, ó, nesse local, nessa célula aqui, eu vou mudar ele, vou dar um nome para ele, tá? Eu vou chamar ele como local, por exemplo, local, tá? Então aqui, se você for em fórmulas de iniciador de nomes, você vai ter aqui local, tá? Então ele vai pegar esse local aqui para ficar mais fácil de a gente chamar lá dentro, local, tá? Então toda vez que eu me referir a local, ele vai aparecer ali agora, tá? Então agora vamos colocar como ponto file name, vai ser igual a Configuração, daí no caso a gente tem nome configuração aqui e aqui eu vou mudar ele para configuração também para ficar mais fácil. Então a propriedade name aqui eu vou mudar ele para configuração que vai ficar melhor para a gente chamar ele aqui dentro. Esse é o um nome interno, tá? Por mais que seja alterado lá fora, esse nome interno nunca muda. Então você vai ter aqui configuração ponto range abre e fecha parênteses local que é o nome que a gente deu lá fora ponto Tá? Então ele vai pegar aquele campo de configuração, o campo que tiver lá, e vai passar como é, o folder inicial, tá bom? Caminho inicial para ele abrir aqui. Perfeito. Então já está pronta a nossa parte de seleção de arquivos e agora a gente já pode chamar ele. Tá bom Nossa configuração já está pronta. Então a gente vai fazer aqui. Retorna a pasta selecionada. If Vou aumentar aqui, vou diminuir esse aqui. File dialogue, ponto show igual a 1, um, menos 1. Um. Então ele vai chamar ele, tá? Então, else end if. Então ele vai chamar aqui L arquivo, se ele achar alguma coisa, então ele vai retornar aqui file dialog, file dialogue, dialogue, ponto, selected selected items. Primeiro item, tá? Então ele vai retornar para dentro de L arquivo e por último nós vamos fazer então configuração.range, ponto range abre fecha local que é onde a gente está passando para dentro do nossa célula lá de fora ponto, value vai receber l arquivo que é o nosso caminho então que foi selecionado na pasta e por último nós temos então se ele não encontrar nada né se ele não selecionar uma pasta messageBox, box não foi é, selecionada a pasta tá bom então está pronto Agora a gente já pode chamar esse procedimento lá fora, tá? Para a gente poder passar, então, é... a selecionar o arquivo, selecionar a pasta. Botão direito, atribuir macro, selecionar a pasta. Olha só o que acontece agora. Cliquei aqui, ele vai aparecer essa tela do Windows, que é tão conhecida, que é onde eu vou selecionar, então, a pasta no momento. Eu vou vir aqui, vou selecionar a nossa pasta que está na área de trabalho, planilhas a unir e vou dar um OK. Perceba que ele jogou direto aqui, ó. Tá? Então é o que a gente tinha feito. Que a gente veio aqui, criou, setou ele, né? Passou os parâmetros. E aqui por último ele verificou, então, se ele foi localizado, foi selecionado algum arquivo, né? E passou, então, para essa pasta. Ok? Passou para esse local aqui da nossa planilha. Perfeito? Então já está selecionada a nossa pasta.